queridas irmãs, queridos irmãos, com muita alegria voltamos ao estudo do nosso querido André Luiz, nas obras que psicografou através da mediunidade de Francisco Cândido Xavier, no caso, o livro Mecanismos da Mediunidade. Porém, não se esqueça que já este é o 11º livro, já existem 10 livros prontos para você desfrutar. Inclusive, nessa época em que o livro Os Mensageiros está chegando ao cinema com o título de Nosso Lar 2, você encontrará em nossas divulgações anteriores, nos nossos livros anteriores, esse livro Os Mensageiros integralmente lido, comentado com imagens do Projeto Imagem. Entre lá, agora que você está com a curiosidade aguçada, vai lá no nosso canal do O Espírito da Letra, analisando as obras de André Luiz, no YouTube, você encontrará o livro Os Mensageiros, encontrará o Nosso Lar, Os Mensageiros, Missionários da Luz, Obreiros da Vida Eterna e assim por diante. Todos eles estão disponíveis para você acompanhar. Né? Hoje nós vamos dar continuidade ao livro Mecanismos da Mediunidade, no seu capítulo 7. Você que está aí me assistindo, você deve ter percebido que este livro é muito técnico. Se Evolução em Dois Mundos, que foi o livro anterior, está muito ligado à área biológica, este aqui está muito ligado à área física, eletrônica. Mas ele também é um componente muito importante na compreensão dos fenômenos da mediunidade, que estão todos eles envolvidos no aspecto da sintonia vibratória, da ação dos fótons, dos elétrons, elétrons mentais, prótons mentais, circuitos mentais, tudo isso está sendo explicado. Então hoje, você pegue o seu livro que nós vamos começar a leitura. O capítulo 7, ele é bem interessante, mas ele não é muito complexo, não precisei fazer resumo, porque a gente vai ler os tópicos e vamos comentá-los, porque dá para a gente entender facilmente. Vamos então ao capítulo 7, cujo título é Analogia de Circuitos. Ele é composto por vários subtítulos. O primeiro deles, você está chegando aí na nossa tela do texto, você está vendo aí Velocidade Elétrica. Olha que interessante. Vamos começar a ler o que André Luiz está nos explicando. Estudemos ainda alguns problemas primários da eletricidade para compreendermos com segurança os problemas do intercâmbio mediúnico. Sabemos que a velocidade de expansão dos impulsos elétricos, a velocidade das partículas, é semelhante à da luz, ou seja, 300 mil quilômetros por segundo. Fácil entender assim que se nós estendermos um fio, um condutor, como o fio de cobre, numa extensão de 300 mil quilômetros, e se numa das extremidades injetarmos certa quantidade de elétrons livres, um segundo após a mesma quantidade de elétrons livres jorrará na extremidade oposta. Entretanto, devemos considerar que a velocidade dos elétrons depende dos recursos próprios imanentes da pressão elétrica e da resistência elétrica do elemento condutor, como acontece à velocidade de uma corrente líquida, que depende da pressão aplicada e da resistência do encanamento. Paramos um pouquinho aqui, vamos destrinchar isto. Ele está dizendo que quando você tem um condutor, você coloca numa ponta o elétron para andar através desse condutor, nessa velocidade de 300 mil quilômetros por segundo, e um segundo depois, se você tiver um fio de 300 mil quilômetros, um segundo depois ele vai sair na outra ponta. Porém, não é assim tão exata essa afirmativa, porque acontece o quê? Acontece que nesse período de transição de uma ponta a outra do fio, existe o quê? Existe a resistência. Resistência é o quê? É uma coisa que dificulta o fluxo. E também dependerá daquela pressão que for aplicada no início do processo. E ele faz uma comparação
com o encanamento. É, o encanamento. Quando você liga a torneira do jardim, que tem aquela borracha, você já notou que se a pressão de água da rua tá fraca, lá na ponta da borracha sai uma aguinha assim, meio fraquinha. Então, para que essa água não seja tão fraquinha, porque ela não tem força para chegar muito longe, o que que você faz? Você aperta o bico da borracha assim, né? Ó, você faz um negócio assim, você pega o dedinho. Por quê? Porque com isso você diminui o fluxo de saída. Quando você diminui o fluxo de saída, a água vai se acumulando dentro da borracha. A borracha geralmente é um material mole, expansível, mas ele vai tentar reter aquela água. A água vai querer sair por um lugar, a pressão interna aumenta e então o jorro vai mais longe, porque você está dificultando a saída. Então ele está dizendo exatamente que a corrente líquida é semelhante a essa corrente elétrica, porque depende da pressão que se aplica e da resistência do encanamento. Quando você tem um encanamento de um determinado material, esse material dificulta a passagem da água. Mas se o encanamento é de outro material, então a água flui com mais velocidade. Imagina que você faz um encanamento, no interior ele está cheio de ranhura, de coisas assim mal acabadas. E a água para passar lá tem que se esforçar muito, porque encontra muitos obstáculos. Então, de verdade, o fluxo final é menor. Agora, se o encanamento é bem lisinho, é bem assim, sem obstáculo, a água flui sem resistência muito interna e ela chega mais depressa. Ele está falando isso em relação à energia elétrica, ao condutor. E isso tem a ver com a velocidade da corrente, com a intensidade. Então, essa é a primeira analogia que ele faz. Vamos continuar então com o texto. Agora vem no subtítulo Continuidade de Correntes. Compara-se vulgarmente a circulação da corrente elétrica num circuito fechado na base do gerador e dos recursos que encerram a aparelhagem utilizada. Esse circuito que ele está dizendo aí. O gerador, o circuito elétrico que vai ser usado para acender lâmpada, etc. O gerador e os circuitos, esses recursos, são comparáveis a esse curso da água em determinado setor da canalização. Ele está de novo fazendo analogia do circuito elétrico com o circuito hidráulico. Se sustentarmos uma pressão contínua, se tivermos uma pressão fixa sobre o montante líquido, com o auxílio de uma bomba, a linha colateral da artéria circulatória será atravessada sempre pela mesma quantidade de água, no mesmo espaço de tempo. Então, se você pegar um gráfico, você põe tempo e você põe quantidade de água ou quantidade de pressão, isso você, quando compra uma bombinha para fazer um aquário, para fazer um terrário, um aquaterrário, você vai ver que tem uma curva desenhada, que quer dizer o quê? Altura de projeção da água e quantidade de água no tempo. Geralmente as bombas vêm com uma descrição: 60 litros por hora, 100 litros por hora, 500 litros por hora. Quer dizer, se ela estiver numa altura adequada e com a ligação elétrica na voltagem correta, a pressão da água vai gerar um abastecimento que corresponde em uma hora a 500 litros, por exemplo. Então ele está dizendo exatamente isso. Se você mantém uma pressão constante, essa linha da pressão vai fornecer a mesma quantidade de água para que você possa fazer os cálculos. Esse auxílio da bomba, essa circulação será sempre marcando a mesma quantidade de água no mesmo espaço de tempo. É o que ele está falando no circuito hidráulico. Agora, ele continua o texto dizendo assim: se nós alimentarmos um circuito elétrico através de um gerador em regime de uniformidade, o gerador está sempre fornecendo a mesma quantidade de energia. O grau de intensidade da corrente será constante em cada setor do mesmo circuito. Ah, então vamos supor, você tem uma
bateria ou um gerador elétrico, você tem movido ou elétrico ou a gasolina, e ele está girando no mesmo, na mesma velocidade, não está havendo alteração. Então, ele está ligado num fio que vai ligar um ventilador, por exemplo. E ele volta a corrente para o gerador. O gerador, então, abastece de elétrons aquele fio. Quando você liga o ventilador, a corrente começa a correr passando pelo ventilador e voltando para o gerador. Quase passa para o ventilador e volta para o gerador. Então, nesse momento, quando o ventilador está ligado e a pressão elétrica é a mesma, o fornecimento de elétrons, o ventilador ele gira sem nenhuma modificação de velocidade. Sem nenhuma. Vamos supor que alguma coisa se metesse lá no gerador, dificultasse o movimento do gerador, ou alterasse o fornecimento da mesma quantidade de energia. Então, o que aconteceria com as pás do ventilador? Elas diminuiriam a velocidade. Ou, se você tivesse uma lâmpada no lugar do ventilador, a lâmpada ficaria mais apagada, assim, ela perderia a intensidade luminosa. Que coisa interessante! Você já deve ter visto na sua casa que, às vezes, dá uma falhada na iluminação quando está de noite, as lâmpadas estão acesas, de repente faz uf, e volta. O que é isso? Isso foi uma oscilação na quantidade de elétrons que chegou de algum ponto do fornecimento elétrico da rua, na sua casa. Então, essas oscilações são próprias de coisas que interferem nesse fornecimento, nesse abastecimento. É por esse motivo que existem nos postes elétricos da rua, em alguns deles, algumas coisas quadradonas, assim, chamadas de transformadores, eles servem para impedir que haja uma variação muito grande nesses fluxos de energia que vem lá da usina. Você imagina, né? Lá de Itaipu, todo o fluxo de energia que tem que vir de lá, quantas coisas podem acontecer no meio do caminho, raios elétricos, raios de uma tempestade podem alterar esse fluxo, podem cair na própria rede elétrica, uma série de coisas que precisam ser contidas para que, de repente, não estoure todas as lâmpadas, não queime os aparelhos nas casas das pessoas. Coisa que, às vezes, mesmo com os cuidados que nós temos na área elétrica, costumam acontecer. Você está com a sua televisão desligada, caiu um raio perto da tua casa, você vai ligar a televisão, ela não liga mais. Por quê? Porque o raio, quando caiu, ele é tão potente no ambiente que ele induz uma corrente elétrica na fiação. Essa corrente elétrica corre pelo fio, entra pela televisão, que não está adequada para aquela intensidade, e em algum momento, em algum circuito interno da televisão, seja um circuito de defesa, um pequeno relé que queima, ou seja, um componente mais importante, ele pifa e a televisão não liga. Aí você tem que levar no conserto. Mas você vai falar, a televisão estava desligada. Sim, e às vezes a televisão, ela pode estar até fora da tomada. É. Se a intensidade do campo elétrico de um raio é muito intensa, os elétrons vêm pela atmosfera e eles entram na fiação, porque são materiais condutores, e a eletricidade passa e pode alterar o funcionamento do aparelho. Você já deve ter visto na sua casa, quando está chovendo e dá um raio muito poderoso, não muito longe, que às vezes pula uma fagulha da tomada. A tomada vazia, sem ninguém ligar nada nela, aqueles dois polozinhos, sai uma faísca que corre de um polo para outro. E por que isto? Ora, porque existem elétrons que não estão sendo movidos porque não tem nenhum aparelho ligado, mas a rede elétrica está ligada, está fornecendo elétrons. De repente, um raio na proximidade energiza o campo vibratório e aquele momento da energização faz uma pequena ponte entre o polo positivo e negativo, e então os elétrons que estavam esperando louquinhos para sair, eles pulam de um lugar para outro, e é como se fosse uma faísca, só que é produzida no campo da atmosfera ao redor da tomada.
E, obviamente, quando isso acontece, imediatamente logo depois, desenergiza a atmosfera, porque o raio acabou, e então a tomada volta a ficar inerte. Mas é muito comum você observar isso em momentos em que há uma energização muito violenta por causa de raios. Então você vê que sempre aquilo que ele está comentando sobre o circuito hidráulico, por analogia, ele também está comentando em relação ao circuito elétrico. Existem possibilidades de oscilação, porém, se há um fornecimento fixo, uma pressão fixa, você terá o circuito elétrico também em harmonia, também estável. Ok? Bom, vamos então agora dar continuidade ao que ele está explicando nesse segundo tópico. Ele diz no texto, olha, acontece que reduzida a quantidade de elétrons produz corrente de força quase imperceptível. Do mesmo modo que apenas algumas gotas de água que são colocadas no interior do encanamento não conseguem formar senão um fraco e imperfeito fluxo. Você não tem aquele jorro na mangueira, você tem umas gotinhas que vão escapando. A mesma coisa com relação à corrente elétrica. Se a quantidade de elétrons é muito pequena, ela não induz uma corrente robusta. Então, não terá força para chegar a cumprir ou o movimento de um motor ou acender com intensidade uma lâmpada. Por isso ele está dizendo, olha, assim como se faz necessária uma corrente líquida em circulação e massa constantes, é imprescindível se façam cargas de bilhões de elétrons por segundo para que se mantenha a produção de correntes elétricas de valores contínuos. Ah, então não basta sim um estalarzinho de dedo. Algumas pessoas às vezes fazem uma experiência interessante, até mesmo na escola. Eles pegam um pequeno dínamo. O dínamo é um conjunto construído com ímãs e bobinas. Bobinas são fios de cobre enrolados, que quando giram esses fios de cobre enrolados ao redor de um ímã, ou quando o ímã gira ao redor do fio, induz uma corrente elétrica. Os elétrons começam a se movimentar numa direção. Então, às vezes, a pessoa faz o seguinte, ela pega um motorzinho pequeno, liga dois fiozinhos numa lâmpada. Lâmpada para mostrar para a criança que tem energia. Aí ele vai na bobina, ele vai no dínamo, no motorzinho, e com o dedo ele gira assim, ó, faz tchum. Na medida que ele girou, ele vai ver que vai gerar uma corrente elétrica. Essa corrente vai chegar na lâmpada, vai acender a lâmpada por uma fração de segundo, e depois a lâmpada apaga. Por quê? Porque parou de girar. Ou seja, a corrente que foi fornecida ali é muito pequena. Quando muito, ela dá para dar um pequeno lampejo na lâmpada, ou um pequeno movimento no motorzinho que você conectou no final, ou no ventiladorzinho, na ventoinha, só para mostrar que aquele movimento é capaz de fazer isso. Eu tenho um amigo, que eu chamo ele de professor Pardal. É um amigo muito querido, ele gosta muito de eletrônica. E um belo dia ele chegou em casa, ele trouxe um rádio, esses rádio comum, e trouxe uma manivela. E com os fios, ele falou assim, olha que eu vim mostrar para você, ó. Ele pegou, ligou os fios, dois fios no rádio, como se fosse uma entrada de energia elétrica, pegou a outra ponta, ligou naquela manivela que tinha um pequeno dínamo, um motorzinho. Até esses motorzinhos de, sabe, que gira o forno micro-ondas, aquele prato que fica girando, é um motorzinho elétrico. Ele pegou, botou uma manivela, segurou o motorzinho com a manivela, ele começou a girar a manivela e o rádio começou a ligar na estação que ele tinha posto. Eu comecei a ouvir o rádio. Disse, olha que legal, olha que bacana. E ele, para o rádio funcionar, que não tinha pilha, ele estava sendo movido pela energia elétrica do movimento da manivela, ele falou assim, se eu ficar girando isso aqui o dia inteiro, o rádio fica funcionando. A hora que eu parar de girar, eu paro de mandar energia e o rádio para, porque o rádio precisa de energia. Então André Luiz está explicando que é necessário um certo volume. E não adianta girar a manivela devagarzinho, porque senão a energia é fraca. Não chega a fazer o rádio funcionar.
É preciso girar com a intensidade necessária para produzir uma carga de bilhões de elétrons por segundo, para que a corrente se mantenha. Portanto, quando você vai molhar o jardim da sua casa, não adianta que ao abrir a torneira lá do jardim e você vê que está gotejando, não adianta você botar a borracha, porque aquela gota não vai formar um fluxo dentro do tubo de plástico, tubo de borracha. Vai ficar escorrendo, você não vai conseguir, nem apertando a ponta, você vai conseguir dar pressão naquilo, porque é muito pouco. Então, ele está usando estes conceitos básicos para depois também nos trazer a analogia com relação às questões da mediunidade, ok? Bem, no próximo subtítulo, nós vamos dar continuidade às explicações que André Luiz está fazendo. Chama-se expressões de analogia. São modos de aplicação por você comparar as coisas do que ele está falando aqui, que são úteis para entendermos os circuitos da mediunidade. Então ele diz o seguinte, ó, aplicando estes conceitos que nós explicamos atrás aos nossos estudos da mediunidade, recordemos a analogia, a semelhança existente entre os circuitos hidráulicos, elétricos e mediúnicos. Nestas seguintes expressões, existe o curso d'água, que é o fluxo da água. Existe o fluxo elétrico, que lá vai pelo fio. E existe, na mediunidade, a corrente mediúnica, que seria um fluxo energético próprio da mediunidade. Segundo, ou letra B, existe a pressão hidráulica. É preciso ter uma certa pressão, né? Que é a diferença de potencial elétrico na área da eletricidade. Certo? Então, a pressão hidráulica. Existe na eletricidade a diferença do potencial elétrico, que seria uma pressão do mecanismo ou do condutor. E existe o quê? Na questão mediúnica, existe a sintonia mediúnica. Ou seja, alguém está fornecendo energia para que o condutor mediúnico possa funcionar. Então, precisa haver sintonia entre as duas partes. E terceiro, existem obstáculos. No caso da pressão hidráulica, da corrente hidráulica, existem obstáculos na intimidade do encanamento. Do mesmo modo que na área elétrica, existe a resistência do material ao circuito que vai levar os elétrons de um lado a outro. Então, se há um metal que é menos resistente, ele passa rápido. Se há um metal bom condutor, ou mau condutor, aliás, ele vai ter dificuldade de chegar do outro lado. E isso também se aplica na questão da mediunidade, como ele está dizendo aí. As inibições, as desatenções do médium também criam um obstáculo, dificultando o equilíbrio no circuito mediúnico. Olha que bacana! Quer dizer, a pessoa que se sente médium, que sente essa presença, mas ela não está muito aí, ela não está muito atenta, ela não desobstrui, ela foi para o trabalho com um monte de preocupações na cabeça. Ela ficou pensando em coisas que ela deixou de fazer, ou que ela tem que fazer amanhã. Ela não prestou atenção no fluxo da energia que vem da inteligência, que está invisível, procurando passar a força magnética através do seu cérebro. Então, o que acontece? Há uma dificuldade para que aquela energia que foi lançada possa chegar ao seu destino de forma pura, de forma correta. Então, quando o médium apresenta um estado interior de desatenção, de inibição, de distração, isso dificulta o equilíbrio no circuito mediúnico. Da mesma forma que a resistência de um material torna o fluxo elétrico mais complicado, e que também o encanamento obstruído por um material que dificulta a passagem da água prejudica a pressão e a saída final do volume. Agora, na letra D, você acompanha comigo.
para que o curso hidráulico, o curso da água, apresente uma pressão uniforme, uma pressão que não se altere, que não saia muito, depois desapareça, enfraqueça, essas coisas que quando você vai molhar alguma planta ou algum jardim, ou vai lavar o quintal, às vezes a água está forte, depois ela está fraca, depois ela sai de novo forte, você não entende direito o que está acontecendo. Do mesmo modo que acontece isso, nós vamos encontrar o quê? Essa necessidade, que é a resistência, vencer a resistência do atrito no encanamento, para que isso aconteça e fique fixo, é necessário o auxílio de uma bomba. Ou então, solucionar o problema do nível. O nível. Nível é a diferença de altura. Você que está em casa já notou que quando você abre a torneira da cozinha, a água sai sempre com a mesma intensidade. Notou isso? Anos a fio. Pode faltar água da rua, mas se o fornecimento da água para a cozinha, para o banheiro, vem da caixa, a caixa d'água que está no teto, o que acontece? Pode não ter a água na rua, na pressão da rua, mas a água que está acumulada lá na caixa d'água produz uma pressão no encanamento. Então, quando você abre aquela torneira, aquela pressão vai empurrar aquela água que está no cano a uma mesma velocidade, em função da pressão. Mas vamos fazer de conta que não tem a água da rua. Não tem água da rua. Você começa a usar a água da torneira da cozinha. E aí, você começa a usar, usa um dia, usa dois. Aí, no terceiro dia, você começa a perceber que a água está ficando mais fraca. Não está saindo tão forte. Por quê? Porque foi diminuindo o nível da caixa d'água. E então, a pressão no cano foi ficando menor. Portanto, a saída desse fluxo na ponta, no caso da torneira, ela vai diminuindo. Então, para que haja uma pressão hidráulica uniforme e que supere a resistência do cano, é necessário, em alguns casos, o auxílio de uma bomba. Você coloca uma bomba quando você tem fraco o encanamento ou quando não há uma força muito grande por causa da caixa ou por causa de ser uma ligação que não permite que naturalmente essa pressão aumente, você põe no meio do encanamento uma bomba. Então a bomba recebe a água e empurra com mais força. Ou então você soluciona esse problema de nível, porque às vezes a caixa d'água está num nível pequeno. A diferença entre a saída e o fornecimento não é muito grande. É a tal da energia potencial e a energia cinética. Quanto mais alta for a caixa, mais pressão ela exerce no encanamento. Quanto mais baixinha for em relação à saída, menos força ela vai ter. Então sai uma coisa meio leve, meio anêmica, né? Então você está vendo que ele está agora tratando da área hidráulica. Agora ele vai dizer o seguinte, vamos voltar para o texto. Da mesma forma, não é? Para que a corrente elétrica se mantenha com a intensidade invariável, ou seja, ela não fica oscilando, a luz não acenda forte e depois fique fraquinha, equacionando os impositivos dessa resistência elétrica, resolvendo esse problema de o mecanismo, o fio está criando obstáculo para os elétrons, o que, que é necessário? É indispensável que o gerador assegure a diferença de potencial nutrindo-se um movimento de elevada carga de elétrons, conforme a aplicação da força. O que, que o gerador faz? Você vê, vamos usar como gerador uma bateria, uma pilha. Uma pilha. Essa pilha é comum. Quando a pilha é nova, ela se liga no aparelhinho, se for uma lâmpada, ela acende bem, fica lá acesa. Mas o que acontece? Dependendo do circuito consumindo a energia que a bateria está fornecendo, ela vai perdendo energia. A diferença de potencial vai diminuindo, porque ela fornece uma carga na saída e os elétrons vão correr no circuito e vão voltar. Só que ela vai perdendo força, ela vai perdendo a energia. Então ela vai ficando com menos intensidade e a lâmpada vai diminuindo, vai diminuindo, vai diminuindo, vai diminuindo, vai diminuindo. Isso acontece em lanterna. Aí você vai acender, fica aquela luzica assim,
aquela luzinha de casa de vô, sabe? Casa de vô. Eu fui uma vez fazer uns trabalhos de reforma na casa do meu avô, e meu avô, que já tinha seus 80 e lá vai fumaça, ele era assim, bastante econômico. Então, na sala da casa dele, ele tinha um lustre que tinha duas lâmpadas. Só que cada lâmpada tinha 60 watts. Aquelas lâmpadas de cego. Aquela lâmpada, aquele amarelo, assim, bem fraquinho. E ele lia o jornalzinho dele, mas eu não estou acostumado com uma lâmpada assim. Então, eu fui numa loja, comprei duas lâmpadas de 100 watts. 100. E fui lá, ó, eu vou trocar essas lâmpadas, que isso aqui está parecendo casa de morcego. Aí, eu estava trabalhando para ele não ficou quieto. Não, pode trocar. Tá bom. Subi na escada, tirei as duas lâmpadas de 60, dei para ele guardar e botei as duas lâmpadas de 100. Quando você acendia ali, era 200 watts. Nossa! Você via tudo, né? Muito claro. Aí, ele não falou nada. Ó, ficou bom. Como eu tinha que vir para Campinas, porque ele morava em Bauru, eu tinha que viajar, às vezes voltava para lá. Eu vim uma vez. Quando voltei, à noite, eu cheguei lá, eu ia fazer alguma leitura, ele já tinha ido dormir. Aí eu acendi a luz, falei, mas essa luz está fraca. Está fraca essa luz, que estranho. Eu tinha deixado aqui uma luz forte. Daí eu olhei assim, né? Olhei para o lustre. O velho safado, quando eu não estava, ele subiu na escada e ele desrosqueou uma das lâmpadas. Ele não tirou, não, porque se ele tivesse tirado, ficava na cara. Ele desrosqueou uma lâmpada do 100 watts, porque ele não queria apagar a energia elétrica de duas lâmpadas. Então, naturalmente, a lâmpada de 100 watts agora acendia plenamente, mas ela era só de 100 watts. Tinha a falta da outra para iluminar o ambiente. Então, você vê, quando você tem esse circuito, a bateria, ela vai manter o circuito, mas ela vai se gastando. Então, para manter a lâmpada sempre acesa, o que é preciso? Ou você troca a pilha, ou você põe um gerador, e o gerador, impulsionado por combustível, impulsionado por algum propelente, ele vai manter a corrente funcionando. Porque ele fica girando, o ímã dentro dele produz energia, joga na corrente do fio, e essa corrente fica constante, ela não se altera, ela não oscila para mais nem para menos, enquanto o gerador está funcionando naquela velocidade. Então ele está dizendo exatamente isso, voltando ao gerador. Para que a corrente elétrica se mantenha com intensidade invariável, que ela não fique oscilante, dando uma solução a essa necessidade da resistência elétrica de impedir o elétron de andar no fio, é imprescindível que o gerador assegure a diferença de potencial. Ele põe numa ponta uma quantidade maior de elétrons para que essa diferença de potencial faça circular no fio a energia, abastecendo o movimento de elevada carga de elétrons conforme a aplicação da força. Então, ele a mesma coisa com a bomba hidráulica, com o gerador elétrico. Agora, ele vai falar do circuito mediúnico. Para que se garanta a complementação do circuito mediúnico, ou seja, para que exista a passagem da ideia, da entidade, pelo circuito elétrico, que vai transitar pelo médium até a sua finalização, com a manifestação, a fala, a escrita, etc. Para que se garanta a complementação do circuito mediúnico, com a possível anulação das deficiências desse intercâmbio, é preciso que o médium ou os médiums em combinação para determinada tarefa se dediquem, se consagrem de boa mente à manutenção do pensamento constante de aceitação ou adesão ao plano da entidade ou das entidades da esfera superior que se proponham a utilizá-los em serviço de elevação ou socorro. Olha que interessante. Qual é o gerador aí? Qual é a bomba aí? É a boa vontade mental, é o desejo do médium ou do grupo que está naquela reunião de manter esse padrão sereno e firme,
Por isso que na reunião mediúnica, e por isso que no transe do médium, não deve haver nada que intervenha chamando-lhe a atenção. Barulho, conversa. A mente dos que estão presentes precisa estar focada, tanto quanto a mente do próprio médium, em, de boa vontade, concordar, deixar que a entidade transfira a energia elétrica mental, passando dele, do cérebro, do espírito, através do nosso campo elétrico, para atuar no nosso cérebro. Vamos supor que, no meio do caminho, comece a ver o quê? Comece a tocar uma música no vizinho, uma música bem alta. Essa música não está no ambiente. Porém, o som entra no salão ou no quarto onde está o médium e entra no seu ouvido. O ouvido é automático. Através daquelas três pecinhas que estão lá, o tímpano, né, a vibra, transfere a vibração para a bigorna, para o martelo, para o estribo, e chega um impulso elétrico no cérebro. Então, ele está recebendo da entidade uma transfusão de energia elétrica que precisa estar em sintonia com o que ele deseja. Porém, o seu cérebro está dizendo, ah, tem um barulho, tem um barulho, tem um barulho, o barulho é... Ou é a música, ou é um baterista, alguma coisa. Então, esse barulho interno que o cérebro detecta é um impulso elétrico. Esse impulso elétrico começa a concorrer com o impulso daquela força vibratória. E isto faz com que a mente do médium tenha que se dividir entre administrar o que vem do espírito e aquilo que o seu ouvido está escutando. Então, isso perde o quê? Perde potência. Quando, na verdade, era necessário manter essa potência. Então, se é algum barulho de fora, é preciso arrumar um jeito de vedar o máximo possível para que a concentração do médium não seja atrapalhada e o fluxo de energia não caia na hora da comunicação. Às vezes, não é nem barulho de fora, não é nem o baterista, nem a música alta, nem o carro que passou com sirene ligada. Às vezes é o pensamento desajustado de quem está na reunião. E o pensamento está longe. E esse pensamento, que deveria estar ajustado ao ambiente para fornecer à corrente esse impulso harmônico e potente, está longe, está pensando em bobagem, está fazendo cogitações de curiosidade, ou está duvidando que aquela mensagem é daquele espírito. Isso é o quê? Isso é uma diminuição no fluxo energético. E aquele médium, se não estiver amparado por espíritos generosos, que manterão por conta deles, o fluxo poderá sofrer o impacto dessa desatenção, dessa conversa paralela, quando deveriam todos estar ali como bombas elétricas, administrando seu pensamento em favor do transe, em favor da mensagem. É exatamente o que ele está dizendo aqui. Seja um próprio médium, seja o grupo em que ele está trabalhando, precisam fazer este papel de manter o fluxo elétrico da melhor potência possível, para que se garanta a complementação do circuito mediúnico com a possível anulação das deficiências do mecanismo de transporte dos elétrons, a resistência do fio, a resistência do encanamento, a resistência da mente do médium, é preciso que ele, o médium, ou os médiums que estão ali em conjugação para determinada tarefa, que é aquilo que acontece na casa espírita, quando vários médiums se sentam à mesa para, em concentração, começarem a sintonizar com o mundo espiritual, que todos eles se consagrem de boa mente à manutenção do pensamento constante de aceitação ou de adesão ao plano da entidade ou das entidades da esfera superior que se proponham a utilizá-los em serviço de elevação ou de socorro. E olha, é muita coisa interessante que acontece quando há harmonia. Os espíritos têm facilidade. Continuando o texto, ele diz o seguinte: tanto quanto lhe seja possível, devem os médiuns alimentar esse pensamento ou recurso condutor,
sempre mais enriquecido de valores de tempo e condição, sentimento e cultura, com alto entendimento da obra de benemerência ou educação que devem realizar. Eles precisam se melhorar. Quanto mais, quanto melhor for o gerador, mais energia ele vai fornecer ao circuito. Quanto melhor for o médio em sentimento, em pensamento, em equilíbrio e em cultura, será muito mais fácil que as entidades se utilizem. Agora vem para as necessidades da sintonia. Veja lá. Não se veja em nossas afirmações qualquer tendência à inutilização da vontade do médium, com evidente desrespeito à personalidade humana, inviolável em seu livre-arbítrio. Não, não estamos querendo que o médium tenha que ser uma máquina. Ele pode ter seu livre-arbítrio sem problema. Estamos apenas anotando as necessidades da sintonia no trabalho das inteligências associadas para fins enobrecedores. O médium não vai trabalhar por ele mesmo, ele vai ser um veículo de outras inteligências. Por quê? Em verdade, os médiuns trazidos ao serviço da reflexão, que é refletir, né, o plano superior, quer nas obras de caridade e esclarecimento, quer nas de instrução e consolo, precisarão abolir, livrar-se de tudo o que lhes constitua preocupações extras, tanto no que se refira à perda de tempo, quanto no que se reporte a interesses subalternos, interesses inferiores da experiência vulgar, da experiência banal. Deve se livrar dessas coisas, sustentando-se, mantendo-se por esforço próprio e não pela exigência dos espíritos benevolentes e sábios, em um clima de responsabilidade, alegremente aceita, e de trabalho voluntário na preservação de enriquecimento dos agentes, na preservação e enriquecimento desses agentes condutores da sua vida mental, que são os espíritos, no sentido de valorizar a própria cooperação, com fé no bem e segura disposição ao sacrifício no serviço que vai efetuar-se. Então o médium tem que melhorar, o médium tem que jogar fora preocupações inúteis, tem que mudar o padrão de comportamento, porque naturalmente o padrão de comportamento vai refletir no seu pensamento e no circuito. Continue ele explicando. Naturalmente, estudamos no presente registro a mediunidade em ação construtiva, aquela mediunidade que já está trabalhando, e não o fenômeno mediúnico, que acontece muitas vezes, que pode ser identificado a cada momento, inclusive nos problemas obscuros da obsessão. E assim nós vamos para a meditação a respeito de todos estes ensinamentos. Temos a oportunidade de, já neste primeiro programa, entender como estas coisas são importantes para aqueles que detêm o processo mediúnico ou estão em desenvolvimento. Que há toda uma teoria que os espíritos explicam, que não é chegar, ai, senti um arrepio, ai, dá umas três cafungadas, baixou o espírito. Quantos médiuns não acham que mediunidade é imitar o médium velho e ficam repetindo os mesmos trejeitos, sem entender nada disto? Quantas pessoas vão na casa espírita para ficar batendo papo antes da reunião sem entender que é necessário manter a vibração em elevação? No próximo programa vamos terminar este capítulo, mas até lá você já pode ir lendo. Capítulo 7 é muito interessante e vai ajudar bastante a entender como funcionam essas questões da mediunidade, ok? Então, espero você, hein? Semana que vem tem o final do capítulo. A gente vai estar contando o que você já tenha lido. Obrigado pela sua audiência, obrigado pelo seu carinho. Até o próximo O Espírito da Letra e muita paz.